gravando. Eu vou fazer assim, eu vou colocar os 50, aí vocês dão dinheiro pra ele como de custo. Dia de uma ajuda pra ele, por ele ter vindo, tá? Não sei, eu sozinho botar 50. Não, mas aí vocês dão dinheiro pra ele pra ficar como custo pra ele. Não, cadê? Não, meu filho, vai tirar.